5h50, você viu ainda há pouco que eu já estava falando sobre alimentação saudável, e é esse assunto que a gente fala nesse momento, porque hoje é segunda-feira e para a sociedade vegetariana brasileira é um ótimo dia para começar a tirar a carne do cardápio. É, uma pesquisa revela que um dia sem essa proteína melhora a qualidade de vida e interfere até na sustentabilidade. Você acha possível ficar um dia sem comer qualquer tipo de carne? Que tal numa segunda-feira, por exemplo? Pois é, uma campanha da Sociedade Vegetariana Brasileira está chamando a atenção das pessoas que buscam qualidade de vida por meio da alimentação saudável, sem esse tipo de complemento no prato. A Ed é dona deste restaurante que tem um cardápio balanceado. Ela não come nenhum tipo de carne há 9 anos e diz que não sente falta. A campanha tem sido um sucesso com os clientes. Acreditamos que, né, uma alimentação mais saudável, uma alimentação sem nada de origem animal, vai beneficiar a nós mesmos, né, como seres humanos. Nós vamos ter mais saúde, vamos estar com bem-estar, porque normalmente as pessoas querem comer todos os dias alimentos de origem animal, carne, frango ou peixe, né? Então, assim, quando nós tiramos isso, né, do nosso cardápio, pelo menos uma vez na semana, nós estamos fazendo um grande benefício para nós mesmos, porque a nossa saúde vai agradecer, né? Nós vamos ter uma qualidade de vida melhor. A campanha Segunda Sem Carne começou em 2009 nos Estados Unidos, depois veio para o Brasil e agora está chegando em Manaus. Quem participa gosta da experiência. E me ajudou bastante e por conta disso mudou meu cotidiano, minha saúde, minha maneira de vivenciar. Segundo a pesquisa, uma pessoa que resolve não comer carne ou derivados de origem animal por apenas um dia contribui para a diminuição aí do desmatamento e até mesmo da poluição. E ainda evita que mais de 790 litros de água, que corresponde aí mais ou menos a 16 banhos, sejam desperdiçados. Tudo isso se deixar de comer carne e seus derivados por apenas um dia. Claro que tem outros benefícios, segundo a associação, como mostra este vídeo de divulgação da campanha. Para esta nutricionista, uma alimentação equilibrada faz toda a diferença. A pessoa gosta de aderir a uma coisa que é nova e em relação a sabor, ele vem sempre tão em busca de novidade. E aí, dá para encarar essa? Ou se dá. A gente conhece essa comida vegana, que inclusive é sempre mostrada aqui no programa Agora. A gente sabe que é uma comida muito gostosa, saborosa, então vale a pena aí, né, pensar na sustentabilidade. Você acha impossível cortar a carne aí da sua refeição? Olha, a segunda sem carne no Brasil, ela é a maior no mundo, minha gente. Existem em mais de 100 municípios envolvidos no projeto, beneficiando mais de 3 milhões de pessoas. Vale a pena. Verdade, vale muito a pena mesmo. E ontem a Secretaria de Cultura realizou o primeiro Carnaval das Letras na Biblioteca Pública. O evento atraiu crianças e adultos. A época mais alegre chegou, o Carnaval. Para quem gosta de cair na folia, esse ano a Secretaria de Cultura promoveu o Carnaval das Letras dentro da Biblioteca Pública, no centro de Manaus, que alia cultura e conhecimento. Durante todo o evento, a organização também recebeu doação de livros que serão encaminhados a comunidades carentes. O evento é voltado para as famílias amazonenses e tem o objetivo de passar conhecimento sobre arte e cultura e também para atrair essas pessoas a conhecerem um dos prédios mais antigos aqui da cidade, que é a Biblioteca Central. E por que não, ao som de muita marchinha de carnaval. É uma novidade, né, que a gente está trazendo esse ano, que é o Carnaval das Letras. É cultura misturada com a nossa arte tão tradicional, que é o nosso carnaval de rua, e voltado para a família e para a garotada. E essa foi apenas a primeira edição do evento e já foi um sucesso. Agora é esperar que nos próximos carnavais vire tradição essa união da cultura com o conhecimento. Uma bela festa, né? E faltando menos de um mês para o carnaval, o comércio já começa a aquecer as vendas de fantasias e adereços. A expectativa dos lojistas é de aumento de até 40% nas vendas em relação ao ano passado.
plumas, adereços, maquiagens. Falta pouco para o carnaval. Por isso, o comércio já coloriu as vitrines para chamar a atenção dos consumidores. Nessa loja, no centro da cidade, o movimento começou a esquentar. Então agora as pessoas vão ficar voltadas ao carnaval. Então você vai ver que já vai começar começam as bandas mais populares. Então a demanda ela tende a aumentar. Hoje já tende a ser um dia mais movimentado e assim tende a crescer no decorrer da semana, né? Até o final do mês, aí, esse crescimento ele deve aumentar em cerca de 50% a 60% em relação ao movimento atual. A Carol diz que não gosta de comprar a fantasia pronta. Ela veio ao centro da cidade para pesquisar os materiais e criar a própria fantasia. Se comprar fantasia feita, vai ter muita gente com a fantasia igual, entendeu? Então vai, pega ideia na internet e aí vem aqui e monta, até porque isso é muito mais barato também. Fazer as coisas aqui. E o neon, hein? Vai comprar um pouquinho também, que tá na moda? Uma fantasia vai ser de neon, com certeza. Vai ser laranja, inclusive, e aí eu já tenho a roupa, então só falta comprar os adereços, tipo maquiagem, brilho, essas coisas. Os lojistas acreditam que nesse período agora as vendas devam aumentar de 30 a 40%, comparado com o mesmo período do ano passado. Isso porque as pessoas vão ter mais tempo para pesquisar e comprar, já que o carnaval esse ano é no mês de março. Essa comerciante aposta na confecção de fantasias infantis. Super-heróis, princesas, tem de tudo por aqui para agradar os pequenos durante o período de folia. Começou a esquentar as vendas, as pessoas estão procurando, fazendo muita pesquisa de preço. Então, assim, como o mercado está super competitivo, nós já estamos nos antecipando com algumas novidades. Tem uma tendência, assim, das sereias, então temos as sereias e as bonequinhas da moda, né, que são as LOL. Então, nós estamos fazendo uns conjuntinhos, umas coisas super bacanas, leve para usar no carnaval. O carnaval esse ano vai ser nos dias 5 e 6 de março. E para os foliões, não basta apenas a fantasia perfeita. É importante cair na folia, sempre com responsabilidade, hein? E durante todo o domingo, a Fundação Amazonas Sustentável realizou a primeira edição da Feira da Faz, né, esse ano. E dessa vez, em clima de carnaval. A chuva não foi empecilho para os visitantes do evento. A primeira Feira da Faz do ano foi realizada neste domingo e para animar os visitantes, teve muita marchinha de carnaval. Quem passou por lá não teve tempo de ficar parado, já que estamos em uma das épocas mais festivas do ano. O evento acontece sempre no segundo domingo de cada mês. A feira conta com a participação de 60 expositores de gastronomia, artesanato, moda, design, decoração, jardinagem, produtos naturais e outros. O objetivo da feira é abrir as portas da fundação para o público e fomentar o empreendedorismo, a cultura local e também para conscientizar as pessoas a preservar o meio ambiente. A gente incentiva muito que eles não tenham nem copinho plástico, nem prato plástico, muito menos canudo, né? Em vez de dar uma sacolinha de plástico, dar uma de papel, que pode ser reciclada. A gente incentiva também quem faz artesanato, por exemplo, com produtos que vão ser jogados ou no lixo ou até no igarapé, como garrafa PET, vidro, papelão. Então a feira tem fomentado também essa consciência nos expositores e nos clientes. O próximo evento acontece no dia 10 de março, de 8 da manhã a 8 da noite, e a entrada é gratuita. E quem quiser participar como expositor na feira, basta se inscrever no site da Fundação ou no Instagram da FAZ. Todos os inscritos passarão por uma seleção. Tem muito evento bacana aí nesse carnaval, né? Tem até março, né? Verdade. 6 horas notícias, fica por aqui, a gente te espera amanhã. Bom dia para você, aproveite a segunda-feira, a semana inteira vamos estar sempre juntos e vamos com imagens ao vivo, direto da Bola da Suprama. Olha, amanheceu, minha gente. Segunda, até amanhã.